Tinha sido extorquida por familiares, sendo que ela ficou sem nada do pagamento, sozinha e doente dentro de casa. Crimes contra idosos vêm crescendo nos últimos anos. Em 2019, foram mais de 48 mil denúncias em todo o país. No ano passado, esse número cresceu mais de 50% Cadê a nenê e do chegou a papai? 77 mil. E neste ano, em apenas 5 meses, o Disque 100 já recebeu E mais essa de absurda aqui? Quem que é essa 33 mil absurda aqui? ligações. Os mais comuns são Outra maus absurda. tratos físicos, psicológicos, violência financeira e patrimonial. Ninguém mandou e aí?